Olá, treinadores Pokémon, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo da história principal de Pokémon Land Arceus. Eu mostrei para vocês aí no começo a evolução do Eevee para o meu nome desse Pokémon, caramba, para Silvio, porque eu quero ter esse Pokémon do tipo fada na minha equipe. Como você faz isso? O Eevee tem que aprender esse golpe aqui do tipo fada. Depois que ele aprender e estiver muito contente, ele evolui para Silvio. Mas eu quero... Se você quiser evoluir ele para Espion, Umbreon, você não pode deixar esse golpe estar na palha da sua equipe. As outras evoluções são, como vocês sabem, por área ou por pedra de evolução. Mas eu vou separar um vídeo específico justamente para mostrar todas as evoluções do Eevee aqui, beleza? E quais são as áreas que você evolui ele. Agora, nossa história principal está aqui, ó. Vamos atrás dela. Vamos voltar lá para o começo do acampamento para falar com o professor. E com o professor, a gente fala com ele para voltar lá para a Vila Jubilife. Chegando na Vila Jubilife, agora podemos nos teletransportar para um novo território, né? Estando aqui, vamos falar com o professor. E a Akari, ela vai nos mostrar o lugar que devemos ir. É lá. Vamos até lá. Mas não sem antes a gente ver que tipo de pokémons temos aqui, ó. A gente aproveita para ir capturando os pokémons. Coletar novos itens. Continuar capturando pokémons. Depois de explorar toda a área, entre aí. Você vai encontrar essa senhora aqui. Fale com ela. Ela vai te falar que foi roubado aqui da parede o fragmento. E você vai ter que recuperar. Mas para recuperar, você tem que batalhar com esse carinha aí e derrotá-lo. Para continuar a missão. Ele vai ter um Togepi. E terá também um Gible. Depois de vencer e derrotá-lo, você pode continuar a missão do fragmento roubado. Ela vai estar aqui. Então, deixa uma marcação aí para você saber onde está a missão. Vamos lá, estamos chegando aqui na marcação. Quando você chega no local, você vai perceber que tem uma fogueira ali. Então, tinha um acampamento. É onde os que roubaram um fragmento estavam, né? De repente você escuta algo. Aparece aí essas três garotas. Foram elas que roubaram o fragmento. Elas vão te desafiar para um combate. Eu recomendo que você tenha um Pokémon do tipo voador para derrotar o Pokémon dela.
Depois de derrotá-la, elas vão devolver para você o fragmento roubado e vão sair fugindo. Agora vamos voltar e devolver o fragmento roubado para aquela senhora. Devolva o fragmento para ela, aí você estará completando essa parte da missão aqui. Gostou? Deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva agora para você não perder nenhum vídeo de Pokémon Legends Arceus. É o seu primeiro vídeo aqui, aqui vai estar a playlist completa com todas as dicas para ajudar na sua aventura.